Exatamente. Bem, acho que eles não estão no andar de baixo. Pronto, agora está. Eles têm mute, caralho. Eles estão em cima, tá bem. Caralho, esta casa fica com uma coisa na tela. Ela tem uma coisa na tela. Tem. É como se ela fosse um robô, caralho. Não me incomoda, que isso é tudo. Olha, deixa eu ir à frente, agora tem um holograma. Juro, eu sou assim, isso. Peraí. Duas minutos, tudo é alto ali. É o que dizem. Eu sou onde? Flor, tu vens para o mesmo lado do quarto que eu, caralho. Eu não sei onde é que eles estão. Pronto, já sei. Pus uma claymore nas nossas costas, caso venha alguém. Já? Nem vou destruir a parede, cuidado que vai ficar um buraco na parede. Diz amor, joga mais disso para o objetivo, amor. Mas se ainda tens muita cabeça, I'm not your son. You're not my father. Isto é mano, dois iguais. Esquece. Mistura. Alguém ficou fuminhas. Vai, Armando, tu consegue. Vai, Armando, tu consegue. Meu pau no teu tecidinho. Meu pau no teu pelinho. Vai, Armando, tu consegue. Tem um gajo de certeza. Será que ela vai ter como ver? Tá, ele tá indo para essa porta. Tá, faz isso, mano. Vai. Oh caralho! Porra, tenho sorte por caralho! Sorte? Ah, pois, eu também tive um pedacinho de sorte. Se eles tivessem calma e não ficassem com vontadinha de comer, eles ganhavam, mas eles saem todos malucos como uns cães. Dá nisto? Imita um cão agora. É assim que a cabeça deles fica quando vêm que só falta um. Eles querem aquilo. Mas o problema, quando falta um, é que isso é o Armando. Tenho que ter cuidado que não é a primeira vez que eu dou clutch nesta bosta. Rar. XD. I love you, Juggernog. Nicely done.
Ah, pá, eu só não gosto dele, mas na mesma, cuidado. É que o objetivo deles é uma marra. Sim, mas se eles souberem jogar, eles defendem aquilo bem, que eles vão começar a usar os telhados e isso, não os telhados, a varanda da parte de cima. Ah, mãe, elevate. É, cuidado com as janelas. Yeah, yeah, cuidado com as janelas no início. Eu vou dronar à frente. Ou oh, não. Podes entrar por enquanto. Sim, tem... Estou ouvindo muitos passos. Ah, passos. Ah, é o teu holograma, cara. Deixa-me cagar-se. O teu gajo já está com os olhos azuis. Eu estava a ver, surpreendentemente, não vi quase ninguém. Acho que estão escondidos. Acabei de largar com o drone nos pés da... Cuidado, Flor, vou abrir um buraco na parede. Eles estão na parte de cima, de certeza. Eles estão na parte de cima, cuidado. Marquei em um, dei-lhe dano. Ah, oh, é por trás, Flur, por trás. Espera, já te cuido. Yeah, não há pressa, eu vou para um lugar mais esquerdo para tu me descurar. Obrigado, meu mano. Cuidado, meu amor, cuidado. Não, ali, na porta. Anda para aqui, resteja para aqui, Flur. Caralho, eles cheiram? Yeah. Eles parecem que se estão cheirando a Claymore, estes tiros de espetas. Olha, eu vou usar um holograma. Para ver onde é que eles estão. Olha, já sei. Estás a ver ao pé das escadas? Sim. Tem um gajo muito... Não. Ah, pois, que ainda desistiu que eu tenho agora no gajo. No cantinho. Eu estava no cima das escadas. Cuidado, Flor, espera. Vai atacar-nos os dois. Consegues fazer isso? Sim. Protege-me as costas. Boa, caralho. Vixe, ele todo maluco a ver. Boa, caralho. Tipo, vai na cara dele. Muito bem. Agora somos a defender, temos a vantagem a aproveitar e vencer o jogo, caralho. Caralho. Esta gaja foi boa, que eu uso o holograma e já sei onde é que eles estão. Yeah. Essa arma é mil vezes melhor do que a G36, caralho. Mil vezes melhor, acredito. Agora segurar. Six Siege, eu cada vez estou a gostar mais de Six Siege. Yeah, Six Siege, sempre faço dos meus jogos favoritos. Podes mudar ainda, amor. Finalmente consegui um amigo meu convencer que ele instalasse. Diz? Na fase dos drones, clica esta tecla do lado de baixo, vai-te aparecer essa opção. E estavas a dizer o quê? Porque conseguiste convencer alguém para instalar. Sim. Ah, não dá, é só no ataque. O pai dele recebe códigos de jogo. E ele recebeu do Six Siege. Bicho, como é que o pai do recebe um sub-codes? O pai dele tem amigos de empresas de álcool. Ah. Eu não queria dizer que tenho inveja, mas tem. Deixa eu não. E o que ele faz? O que é que faz? Ele joga robô. Isto quarto para defender é uma merda. O que é que faz isto?
Diz, amor. O que é que faz esta coisinha doida? O outro do LDM? Shiba, que quando eles estão aí perto. É tipo um alarme. Boa. De uma maneira estúpida, não consigo fazer. Não, é bom, é assim mesmo que se mete. Cuidado com as janelas, isto é muito famoso para as janelas. Estás a mandar, mano. Caralho, precisas de ajuda? Mais ou menos, ele passou aqui perto, mas consegui-me fugir. Chatora, o nosso teammate está fazendo tudo. Cuidado, lembrem-se de que quando falta um que é mais preguiçoso. Vai, eles assim, todos com fumanhas. Cuidado aí, pô, cuidado aí, já morreu alguém. Faz um tabu no som, mata-me. Isso, eu não consigo, mano, não consigo. Eu sou mais lindo que tu. Se uma apanha na janela, ele mata-me. Boa. Eu só fui rushado porque eu já tenho lhe dado boa dano. Yeah. Às vezes vale a pena. Eu não quero que sim, eu te dado. Eu vou na cabecinha e ainda tenho um tipo de festa. Eles que